E vai começar o jogo. Já apita o árbitro. Rola a bola, toca na bola o time do Igrejinha, que vem jogando lá atrás. Vem tocando a bola, errou o passe ali, pegou o despachante Ronaldo. Vem o Igrejinha jogando lá no seu campo de defesa, chutou a bola pra frente. A Solan dominou ali, pegou, arriscou de longe e cobriu o goleiro. Golaço! Gol! É do Ronaldo despachante! A Solan arriscou de longe e cobriu o goleiro. Abre o placar aqui no estádio Rufino Rodrigues. 1-0 no placar. Vem jogando o Igrejinha ali pelo meio, chutou pro gol, a bola foi pra fora. Vem jogando lá na esquerda, pegou, fez o cruzamento, saiu o goleiro de soco na bola. Tira de lá a zaga. Vai começar o segundo tempo. Já apita ali o árbitro. Já rola a bola no segundo tempo, toca na bola ali o time do Ronaldo despachante. Ele jogando ali o Robson, do Igrejinha. Pegou, deu passe ali pelo meio, chutou pro gol. A bola passou na esquerda do goleiro. Vem brigando ali com a bola ali o Igrejinha. Pegou, roubou. Ganhou a bola, pegou ali, arriscou de longe, chutou pro gol. Espalma o goleiro, manda pra linha de fundo, é escanteio. Grande lance do Igrejinha. O Igrejinha jogando aqui pelo meio. Pegou ali, chutou pro gol, a bola passou na direita do goleiro, foi pra fora. A posse de bola ali com o Robson, fez o lançamento, lá na frente, pegou, dominou, entrou na área, chutou pro gol, passa na direita do gol, foi pra fora. E fez o toque aqui na esquerda, pegou ali, dominou a bola, pegou, fez o cruzamento na área, olha o toque de cabeça, vai pra fora. Vem jogando o despachante Ronaldo. Fez o lançamento lá na área para Guru. Deu um toquinho, saiu o goleiro. Gol do despachante Ronaldo. Guru faz o segundo gol. 2 para o despachante Ronaldo. 0 para o Igrejinha Futebol Clube. Vem jogando aqui pela esquerda, fez o toque lá na área, deixou passar, dominou a bola, chutou pro gol, a bola passou à direita do gol do Igrejinha, foi pra fora. E vem jogando o despachante Ronaldo, entrou ali na área, pegou, encarou, fez o passo pra trás, pegou ali, chutou de primeira, gol do despachante Ronaldo. Andrezinho faz o terceiro gol. Chutou ali no canto esquerdo do goleiro. A bola entrou lá dentro. 3-0 no placar.